Milena? Jesus! Quanto tempo, né? Pois é, nem te esperava encontrar aqui. Você tá sentindo esse cheiro? Cheiro? Cheiro, não tá sentindo? Horrível. Ah, é o meu lixo. Tô até constrangida agora. Seu lixo? Meu lixo. Deixa que eu carrego ele pra você, então. Não, tá tudo bem. É o meu lixo, eu que fiz ele. Então eu carrego, tá tudo bem. Eu sei, mas, tipo, esse é o meu trabalho. É isso que eu faço. Eu carrego o lixo das pessoas. Então faz o seguinte, eu vou ali dar uma limpadinha nele, daí eu trago aqui pra você carregar, tá bom? Não, eu não preciso que você faça isso. Assim tá bom, eu não me importo. Olha, não. Quer ver? É fácil. Solta. Solta. Isso. E aí, como você se sente? Estranha. Mas? Livre. Caraca, eu nem sabia que eu podia fazer isso. É muito... É a melhor sensação que eu já senti. Isso é a falta do lixo. Ai, mas é... Mas? Estranho. Estranho? É como se estivesse faltando algo. Não, não tá faltando nada. Só deixa eu pegar uma coisinha aqui. Pegar rapidinho. Coisa? Só... Não, rapidinho. Por que você fez isso? Obrigado, Jesus, pelo seu sacrifício. Muito obrigado por tudo que você fez por mim, tá bom? Mas esse aqui eu vou ficar pra mim mesmo. Ficar pra... Não, isso aqui tem que ficar no... aqui, ó. Não, eu vou ficar pra mim mesmo. Você carrega esse e eu carrego esse. Sim, eu carrego o lixo das pessoas, mas isso tem que ficar aqui. Eu te ajudo, olha. Mas eu preciso disso, Jesus. É como se fosse um lembrete pra eu não produzir mais lixo. Não, eu sou um lembrete pra você não produzir mais lixo. Olha, licença, tá bom? Não, isso aqui é mas, meu. Mas eu quero carregar, eu preciso lembrar de parar de fazer coisas erradas e parar de te decepcionar, não. Porque eu não aguento mais. Não, você me decepciona quando você quer ficar com mas isso. Mas eu quero, pra não, mim. Escuta aqui, eu cuido de lixo antes mesmo de você criar ele, tá bom? Não. Milena, tem uma parte que você não tá entendendo. Toda vez que eu tiro o seu lixo, você volta e pega mais uma parte. Escuta. Eu não vejo o pecado em você. Quando eu olho para você, eu vejo você. A verdadeira você. A sua versão livre, pela qual eu sofri e morri. Jesus, me perdoa, por favor. Eu já te perdoei. A pergunta é, você se perdoou? Muito bem, gente. Hoje nós estamos chegando no final do Evangelho de João. Finalmente, né? O Stedman, no comentário dele, compara o Evangelho de João a um romance assim, moderno. Tem um herói, né? Tem um grupo que batalha, uma luta feroz, em oposição. E parece que deu tudo errado no final, quando o herói da história morre. E aí, de repente, vem aquela solução inesperada, Jesus ressuscita. E tem algumas pontas ali na história que ficam meio sem fim. Então, o João, nesse último capítulo, amarra essas últimas pontas e termina o evangelho dele. E é isso que nós vamos ver hoje. Como é que aquele Jesus ressurreto começa a se relacionar, então, com as pessoas, com seus discípulos... E como é que nós, hoje, podemos nos relacionar com esse Jesus ressurreto? Então, eu quero ler a última cena do Evangelho de João, que se dá na beira do mar, na beira da praia, um lugar que eu gosto muito. Então, em Mateus capítulo 28, quando o Evangelho está terminando, Jesus fala para os discípulos que ele ia encontrar com eles na Galileia, e é para lá que os discípulos vão. Esperando, então, encontrar Jesus ressurreto. Então, eu quero ler no Evangelho de João os três primeiros versículos. João 21, de 1 a 3. Depois disso, Jesus apareceu novamente aos seus discípulos. Depois do quê? Depois daquela cena onde ele apareceu para o grupo de discípulos que estava numa sala fechada, e Jesus entrou e disse paz. Depois, numa segunda vez, ele encontra de novo os discípulos, lembram? E aí Tomé está junto, e Tomé vê que aquele era Jesus mesmo, que dava para tocar nele.
Então, eles estavam juntos, junto do mar de Tiberíades, que é outro nome que o mar da Galiléia recebe. Foi assim. Estavam juntos Simão Pedro, Tomé, chamado Dídimo, Natanael, de Caná da Galiléia, os filhos de Zebedeu e mais dois outros discípulos. E aí Simão Pedro diz, vou pescar. E eles disseram, ah, nós vamos com você. E eles foram, entraram no barco, mas naquela noite não pegaram nada. Então Jesus ficou de aparecer ali. Enquanto eles estavam esperando, eles foram pescar, que era uma coisa que eles estavam habituados a fazer, era uma coisa natural para eles. Estavam acostumados a pescar. Passaram a noite inteira pescando e não pescaram nada. Imagine um pescador profissional, né? Que sentimento que estava ali naquele grupo. Frustrados, chateados, cansados, não pegaram nada. Passaram a noite inteira trabalhando. E, com o decorrer aqui do texto, dá a impressão de que Jesus fez de propósito aquilo. Não deixou eles pescarem nada, porque ele tinha alguma coisa para ensinar. E quando a gente falha, quando a gente fracassa, quando a gente peca, tem esse sentimento de derrota, né? E muitas vezes, quando a gente está assim, arrasado, parece que a gente aprende melhor. As lições que Deus quer nos ensinar ficam mais evidentes. Então, os discípulos estavam assim, dolorosamente desmoralizados. Versículo 4. Ao amanhecer, Jesus estava na praia, mas os discípulos não o reconheceram. E ele lhes perguntou, filhos, vocês têm algo para comer? Não, responderam eles. E ele disse, lancem a rede do lado direito do barco e vocês encontrarão. Eles a lançaram e não conseguiam recolher a rede, tal era a quantidade de peixes. O discípulo a quem Jesus amava, isto é, João, disse a Pedro, é o Senhor! Simão Pedro, ouvindo dizer isso, vestiu a capa porque tinha tirado e lançou-se no mar. Os outros discípulos vieram no barco, arrastando a rede cheia de peixes, pois estavam apenas a cerca de 90 metros da praia. Nesse capítulo 21 aqui de João, nós vamos ver Jesus dando três comandos para os seus discípulos. Durante o decorrer do texto, nós vamos ver isso. A primeira ordem que Jesus deu ali foi, lancem a rede. Lancem a rede do outro lado. No meio daquela experiência frustrante, de derrota, eles nem reconheciam Jesus direito, olhando para ele, né? Muitas vezes acontece isso. Não sei se você já teve essa experiência. Você está no meio daquela confusão, e você não vê Jesus. Parece que ele não está ali. Mas a Bíblia nos garante que Jesus está com a gente todos os dias. Então, se você ainda não está vendo, espera um pouco, porque você vai enxergar Jesus do mesmo jeito que teve essa explosão de reconhecimento do João e do Pedro. É o Senhor! Então, às vezes, quando a gente está frustrado, chateado, a gente passa por isso também, não enxerga Jesus. Pedro se jogou na água, né? Como assim? Um pescador larga uma rede cheia de peixe para trás? Como assim, Pedro? E os peixes? E o que você foi fazer, né? Você não tinha ido pescar? Então, o que está acontecendo com Pedro ali? Ele está relembrando, ele está redescobrindo o propósito que Jesus tinha para a vida dele. Lembra quando ele foi chamado? Jesus disse que ele ia ser pescador de homens. Então, ele larga aqueles peixes porque ele está relembrando que ele não precisava ficar perdido no meio da chateação, da frustração, da culpa, do desespero que ele devia ter tido quando ele negou Jesus. Ele não precisava ficar preso naquilo. A vida dele tinha um outro fim, um outro propósito, uma finalidade maior. Não era mais para pescar peixe. Ele estava ali lembrando que a vida dele tinha um novo propósito. Não precisava ficar preso naquele fracasso. Então, quando a gente segue o propósito de Deus, a gente tem uma vida assim, com sucessos e fracassos. E se a gente corre só atrás do sucesso, a gente se frustra. Não dá para você correr atrás do sucesso apenas. Você tem que correr atrás do propósito que Deus tem para você. E nessa caminhada você vai ter sucessos e fracassos. Os discípulos passaram a noite inteira tentando pegar peixes. E não pegaram nada.
Foi só quando eles ouviram a voz de Jesus dando aquela ordem, lance a rede do outro lado. Eles pegaram muito peixe. Então, a questão não é aonde você está, mas é a quem você está ouvindo. No meio da sua vida, das suas lutas, do seu trabalho, dos seus estudos, a quem você está ouvindo? Ali, eles estavam ouvindo a voz de Jesus. E, com certeza, eles lembraram daquela experiência que Lucas registra no capítulo 5, quando estavam pescando Pedro, João e Tiago. Lembra? Jesus fez a mesma coisa, o mesmo milagre ali. Ele mandou jogarem as redes, e quando eles puxaram a rede, estava tão cheio de peixe que começou a rasgar. Eles quase afundaram o bote de tanto peixe. E quando João lembrou disso, é o Senhor. Só ele pode fazer um negócio desses. Então, a gente vê que João era rápido de entender, mas Pedro era rápido de agir, né? O João falou, o Pedro pulou na água. Vamos continuar o texto ali no versículo 9. Quando desembarcaram, viram ali uma fogueira, peixes sobre as brasas e um pouco de pão. Disse-lhes Jesus, tragam alguns peixes que vocês acabaram de pescar. Simão entrou no barco, arrastou a rede para a praia, ela estava cheia, tinha 153 grandes peixes. Embora houvessem tantos peixes, a rede não se rompeu. E Jesus lhes disse, venham comer. Nenhum dos discípulos tinha coragem de perguntar, quem és tu? E sabiam que era o Senhor. Jesus aproximou-se, tomou o pão e o deu a eles, fazendo o mesmo com o peixe. Essa foi a terceira vez que Jesus apareceu aos seus discípulos, depois que ele ressuscitou dos mortos. Então, Jesus queria mostrar para eles ali como que se relacionariam com esse Jesus ressurreto. Uma pessoa conhecida e, ao mesmo tempo, diferente, né? E Jesus providenciou tudo ali para ter um momento com esses discípulos, né? Preparou a comida, comeu com eles. Seria muito legal comer um peixe preparado por Jesus hoje, não? Eu ia gostar muito. Mas ali, ele estava mostrando que ele não era um tipo de fantasma, que eles podiam tratar Jesus normalmente, né? Comer com ele. E eles, às vezes, na igreja, a gente tem essa impressão de que o relacionamento com Deus é um negócio meio etéreo, meio místico, meio fora da realidade, que você precisa de momentos especiais, de um ambiente diferente. E Jesus ali estava mostrando, não, gente, é um relacionamento normal de conversar, uma relação verdadeira com esse Jesus ressurreto, como a gente pode ter hoje. Então, você pode experimentar um relacionamento com Jesus na igreja ou no seu trabalho, na segunda-feira. E Jesus fez tudo para aquele momento ser gostoso, né? Eles estavam cansados, então ele já fez a comida, o pão, serviu, e a gente vê Deus providenciando tudo. E às vezes a gente esquece que neste mundo a gente não providencia nada. Nem a comida que existe no mundo é feita por nós. Tudo vem de Deus. Todas as oportunidades que surgem na vida da gente, às vezes aparece assim do nada, não é do nada. A mão de Deus está por trás, guiando a gente, sustentando a criação, dando tudo que é necessário para as coisas da vida da gente. Como disse esse Salmo 127, se não for o Senhor, o construtor da casa, será inútil trabalhar na construção. Se não é o Senhor que vigia a cidade, será inútil a sentinela montar guarda. Toda vez que eu venho dar um estudo aqui, essa é a minha oração. Se não for o Senhor falando com você no seu coração, através da palavra dele, eu posso ficar aqui papagueando quanto tempo você quiser. Se não for o Senhor falando com você no seu coração pela palavra dele, é inútil você vir aqui. Então, este é o momento especial, separado, gostoso, onde o Senhor está preparando uma refeição para você. Então, aproveita, desfruta daquilo que Deus está falando para você hoje. Não pense em outras coisas, desliga um pouco, concentra na refeição que o Senhor está preparando. E quando esses discípulos jogaram a rede do lado esquerdo do barco, eles não pescaram nada. Eles acharam, ó, vamos jogar aqui, a gente acha que é melhor aqui. Ficaram a noite inteira no que eles achavam que era melhor. Mas quando Jesus deu a ordem, gente, joga do outro lado. Pela palavra de Jesus, aquele milagre aconteceu. Então, às vezes, a gente tem que pensar nos nossos empreendimentos desse jeito.
Eu estou caminhando aqui, teimando aqui, um esforço aqui, e não está dando. Eu tenho que escutar a voz de Deus me dizendo, escuta, é do outro lado, joga do outro lado, escuta o que eu estou falando. Né? A segunda ordem que Jesus dá vai aparecer um pouquinho mais para frente, porque agora João se volta para a situação entre Pedro e Jesus, que não ficou bem resolvida. Né? Lembra que Pedro traiu Jesus antes da crucificação, foi um horror. E agora, nesta cena, João vai mostrar o que, que Jesus fez para consertar aquela situação com Pedro. Então, vou ler a partir do versículo 15. Depois de comerem, Jesus perguntou a Simão Pedro, Simão, filho de João, você me ama realmente mais do que estes? Disse ele, sim, Senhor, tu sabes que te amo. Disse Jesus, cuide dos meus cordeiros. Novamente Jesus disse, Simão, filho de João, você realmente me ama? E ele respondeu, sim, Senhor, tu sabes que te amo. Disse Jesus, pastorei as minhas ovelhas. Pela terceira vez ele lhe disse, Simão, filho de João, você me ama? E aí Pedro ficou magoado por Jesus lhe ter perguntado pela terceira vez, você me ama? E disse, Senhor, tu sabes todas as coisas e sabes que eu te amo. Disse-lhe Jesus, cuide das minhas ovelhas. É evidente que a intenção de Jesus aqui era cancelar aquela tripla negação que Pedro tinha feito por uma oportunidade tripla de declarar o amor dele por Jesus. Né? É interessante notar um paralelo das duas cenas. A negação de Pedro se deu ao redor de uma fogueira. Aqui também a conversa está ao redor de uma fogueira. Pedro, que teve a oportunidade de responder 3 vezes, agora está tendo uma oportunidade de responder 3 vezes, afirmando o amor dele por Jesus. No português, na maioria das línguas, a tradução normal, a gente vê só a palavra amor, né? Usada ali por Jesus e por Pedro. Mas, no grego, você vê que tem dois termos para a palavra amor ali. Uma é ágape, que é um amor assim, de compromisso, que significa uma decisão da pessoa de se comprometer com o outro. É um amor ágape, como a gente conhece essa palavra bastante, né? É o amor que Paulo descreve em 1 Coríntios 13. E a outra palavra é a palavra filéu, que também aparece aqui no texto, nas respostas que Pedro dá para Jesus. E na última pergunta, Jesus usa essa palavra filéu, que é um amor de compromisso de irmão, de família, de também gostar daquela pessoa. Né? E Pedro responde as 3 vezes para Jesus, você sabe que eu te amo. E nessa conversa, a gente vê o estado do coração de Pedro. Né? Imagina, sentindo aquela dor de ter traído Jesus, de ter visto tudo o que aconteceu depois, ele realmente ressuscitou, ele está aqui, é uma alegria, é uma festa, mas o coração doendo. Jesus sabe todas as coisas, como ele fala, né? Senhor, o Senhor sabe todas as coisas, o Senhor sabe que eu te amo. E ele fica chateado, por quê? Jesus perguntou 3 vezes. Talvez ele estava lembrando mesmo da negação. Talvez ele estivesse pensando, eu acho que Jesus não entende que o meu amor ainda não é a prioridade da minha vida por ele, né? Ele ainda não é a prioridade da minha vida. Mas Jesus restaura o relacionamento dele com Pedro quando ele mostra essa confiança. Pedro, eu quero que você cuide das minhas ovelhas. Pedro, eu quero que você pastoreie as minhas ovelhas. Eu quero que você alimente as minhas ovelhas. Quando Jesus disse, você me ama mais do que estes, a gente não sabe direito o que, que Jesus quis dizer ali. Mas era como se Pedro estivesse comparando agora o amor dele com o dos outros discípulos. E todas as vezes que ele responde, ele não cita o amor dos outros discípulos. O que Jesus queria saber de verdade era, eu sou a prioridade da sua vida? Você ama a mim mais do que as outras coisas? Mais do que as outras pessoas? Sou eu a que você mais ama? Quando Jesus é a prioridade da vida da gente, a nossa maneira de encarar a vida muda. Os nossos valores mudam, nosso comportamento muda.
O seu relacionamento com as pessoas muda. Porque Jesus é a coisa mais importante, a pessoa mais importante da sua vida. Ele é o seu primeiro amor, ele é a sua prioridade. Para amar e cuidar, aliás, é aqui que veio, eu falei da segunda ordem, né? Cuide das minhas ovelhas. Para amar e cuidar dos outros, nós temos que ter o amor de Jesus como o nosso modelo. Eu tenho que amar como Jesus ama, eu tenho que perdoar como Jesus perdoa. Isso acontece porque você ama Jesus. Porque você tem essa fonte de amor à qual você pode recorrer. Não existe em nós um desejo natural de querer se sacrificar pelo outro, de renunciar pelo outro. Você batalha para fazer isso. Às vezes, no relacionamento comum, dentro de casa. Poxa, mas eu quero isso, você quer aquilo, e daí? É hora de colocar as coisas na balança, né? O desejo natural de renunciar pela outra pessoa não existe. O que Jesus está dizendo aqui para Pedro, cuida das minhas ovelhas, é entregue a sua vida por eles. Entregue a sua vida pelos outros. Entregue a sua vida pelos seus irmãos. Antes de negar Jesus, Pedro já tinha falado que ele amava Jesus mais do que os outros. Você lembra que ele sempre vinha com essa? Todos vão te deixar, mas eu não. Estou disposto a dar minha vida pelo Senhor. Ele falou na ceia, na última ceia, né? É lógico que Pedro achava que ele era mais fiel, mais comprometido, mais corajoso. Puxa a espada. Fazia um alarde disso. Mesmo que os discípulos abandonassem, ele ia ficar com Jesus. Mas com o correr dos acontecimentos, a gente vê em que buraco Pedro se meteu. Porque ele acabou negando. A deserção dele foi pior. Então, Pedro aqui está aprendendo uma lição muito importante, mas muito doída. Ele estava vendo a sua própria fraqueza, olhando para o coração dele, vendo o que tinha lá dentro de verdade. Não é o amor comprometido de verdade com Jesus. Pedro falhou miseravelmente, mas Jesus perdoou ele de modo magnífico. Agora, todos nós temos falhas. Todos nós temos esse saco de lixo que a gente carrega. Temos erros, pecados. A única forma de vencer o pecado, vencer a falha, é através do perdão. Então, a gente tem que recomeçar, deixar aquelas falhas para trás, receber o perdão de Jesus, ser transformado por aquilo, não viver mais daquele jeito, né? Mas as nossas falhas, os nossos pecados, não podem ser vencidos se não houver perdão. Porque uma hora ou outra você vai lembrar daquela ferida do seu coração ou de como você machucou os outros e vai doer tudo de novo, né? Então, a gente tem que reconhecer diante de Deus. Deus, eu errei, eu confesso, eu recebo o perdão que o Senhor me dá, o perdão completo que Jesus oferece, como Ele fez aqui nesse dia com Pedro. Jesus deu 3 oportunidades para o Pedro declarar o seu amor, né? Para que ele sentisse, colocasse lá no fundo do coração dele, de volta, essa confiança em Jesus. Ele me ama, Ele me perdoa completamente e Ele me deu essa tarefa, cuidar das suas ovelhas, né? Quando você se apropria desse perdão de Deus e vê que Ele pode transformar você, tirar a amargura, tirar a mágoa, você começa a poder influenciar a vida das outras pessoas, né? Naquele dia, Jesus usou esse exemplo de pastor e ovelha porque era uma coisa bem conhecida para eles. O pastor era uma pessoa mega importante na vida da ovelha, né? Deus colocou as pessoas neste mundo porque você tem um papel na vida das outras pessoas também. Eu tenho um papel na vida das outras pessoas. Primordial. Ele sabia de quais pessoas Pedro tinha que cuidar. E ele sabe de quais pessoas você tem que cuidar. Talvez uma pessoa da família, uma criança, um grupo de pessoas que você olha e fala, não sei nem quem que eu vou ajudar aqui. Mas Deus tem pessoas para você cuidar. Esse é o papel daquele que está seguindo Jesus. Mas o amor de Jesus tem que ser a nossa motivação. Ele deu essa ordem para Pedro, né? Cuida das minhas ovelhas. Mas ele começou perguntando, Pedro, você me ama? Pedro, você me ama? Talvez você tenha que escutar essa pergunta hoje 3 vezes. Você me ama? Você me ama mais do que estes? Você me ama? E você tem que olhar para o amor de Jesus e perceber o perdão que Ele te dá,
Você vai ter uma fonte inesgotável para onde voltar sempre que você precisa de amor e de perdão. Pedro fez essa leitura do coração dele e 3 vezes ele deu a mesma resposta. O Senhor sabe que eu te amo. E não mencionou o amor dos outros discípulos. Deu um passo de progresso aqui, né? Depois, versículo 18, quero continuar lendo, ele vai explicar para Pedro o que significava isso. O que significava que ele ia ter que cuidar das ovelhas? O que ia acontecer? Para onde ele ia? Então, Jesus diz, digo-lhe a verdade. Quando você era mais jovem, vestia-se e ia para onde queria. Mas quando for velho, estenderás as mãos e outra pessoa o vestirá e o levará para onde você não deseja ir. Jesus disse isso para indicar o tipo de morte com a qual Pedro iria glorificar a Deus. E então lhe disse, siga-me. Está aqui a terceira ordem, o terceiro comando neste capítulo. Aparece a terceira ordem de Jesus, siga-me. E este é um comando que já estava sendo repetido na vida de Pedro. Quando Jesus chamou Pedro para ser discípulo, ele diz, siga-me. E ao mesmo tempo agora é um comando, é uma ordem que pode fortalecer o Pedro naquele dia e nós aqui hoje. Por que eu estou dizendo isso? Porque a sua tarefa é seguir Jesus. Imagina. Você está sendo chamado para seguir o Deus do universo. Não é seguir alguém no Instagram. É seguir o Deus do universo. É uma coisa infinitamente maior. Então, eu não tenho que me preocupar com as outras coisas. Eu tenho que me preocupar com seguir a Jesus. O que vai acontecendo aqui do lado é com Ele. Inclusive, os resultados das coisas que ele me mandar fazer é com ele. Ele não me compara com outro discípulo. Não foi bem o que Pedro fez aqui. A gente pode perceber na reação de Pedro 2 perigos. O primeiro tem a questão do ficar parado. Sigo ou não? Será que eu vou atrás de Jesus aqui ou é melhor eu achar um outro jeitinho de resolver? Sigo ou não sigo? Como é que eu fico nessa história? Como é que fica o outro nessa história? Por que eu, Jesus? Enquanto Pedro estava pensando tudo isso, o pensamento que vem na cabeça é de autopiedade, autocomiseração. Eu estou com dó de mim. Jesus está me dizendo que eu vou segui-lo e que eu vou acabar num lugar que eu não quero ir. As pessoas vão me levar lá. O que Jesus estava explicando aqui, o João falou, né? Que tipo de morte Pedro ia ter? Ele ia acabar num lugar que ele não tinha planejado. E foi exatamente isso que aconteceu. Até eles, quando João escreveu isso, Pedro já tinha sido martirizado. Então, por que comigo? Pedro deve ter ficado pensando nisso, né? Por que que Deus deixa acontecer isso comigo? Pobre de mim. Pessoas que passam muito tempo nessa autocomiseração, não tem condições de ajudar, de cuidar de ninguém. Porque estão muito preocupados consigo mesmo. Não tem tempo, não tem força emocional, não tem energia para cuidar de ninguém. Então, é uma roubada você entrar nessa coisa de autocomiseração. Pobre de mim, tudo acontece comigo. Ó dia, ó céu, né? Pode ser que essa pessoa chame muita atenção. Porque está todo mundo preocupado com ela, pensando, orando, cuidando. Mas esta pessoa não está tendo influência positiva na vida de nenhuma pessoa. Então, cuidado, né? Mesmo passando uma situação difícil, uma circunstância dura, é ruim, é difícil, mas é possível ter outro tipo de atitude, em vez de ficar só com dó de si mesmo. Não é fácil, não é fácil, mas é possível. Então, era isso que estava acontecendo ali com Pedro, né? Não é fácil, mas é possível. Agora, Jesus ajudou Pedro a lidar com essa pergunta, mesmo que ele não tivesse expressado do jeito que eu estou falando aqui, né? As dificuldades vão surgir no seu caminho, mas Deus vai ser glorificado através da sua vida. Porque eu, Senhor, é para trazer uma boa fama ao nome de Deus. É isso? Lembra da ideia que o Dimas Sam falou aqui? Glorificar a Deus e tornar Deus famoso.
uma boa fama para o nome de Deus. A outra dúvida que o Pedro expressou ali foi, e ele, Senhor? Ele olhou para o João, e ele? O que vai ser dele? Jesus tinha acabado de falar para Pedro que ele ia seguir, que ele ia passar dificuldades, e ele olha para o lado, para o João. E ele? O que vai acontecer com ele? Às vezes a gente tem um certo prazer meio sádico de saber que o outro vai sofrer também, né? Ou que vai sofrer mais do que a gente. Ai, que alívio! Ele vai sofrer mais do que eu. Mas Jesus deu uma resposta ali na lata, rápido para o João, né? Para o Pedro, digo. Você, Pedro, o que, que você tem com isso? Você deve me seguir. Essa é a tua tarefa. Siga-me. Toda vez que Pedro desviou os olhos de Jesus e olhou para outra coisa, ele teve problemas. Lembra quando ele estava andando em cima do mar com Jesus, ele olhou para o vento, para as circunstâncias, afundou. Quando Jesus estava falando sobre o reino dele antes da ceia, Pedro parou de olhar para Jesus, ficou olhando para o reino, para o poder que ele podia obter através do reino de Deus. Jesus falou para ele, sai, Satanás, arreda de mim, Satanás. Durante o julgamento de Jesus, ele tirou os olhos de Jesus, olhou para o seu medo, para as suas dúvidas e acabou negando Jesus. E aqui, ele tirou os olhos de Jesus e foi olhar para João. Jesus disse, o que, que você tem com isso, Pedro? O teu dever é, siga-me. Então, se você quer que a sua vida tenha um propósito, você tem que manter os olhos focados em Jesus. É muito fácil a gente desviar os olhos dele e focar em outra coisa, nas pessoas que estão ao nosso redor. Então, eu quero que você aproveite este momento aqui para tirar os seus olhos daquilo que é menor, daquilo que é transitório, daquilo que não vai te satisfazer completamente e voltar os seus olhos para Jesus. Olhar para Ele, perguntar, Senhor, eu quero te seguir, para onde nós vamos? Senhor, me perdoa porque eu desviei os olhos do Senhor. Eu estou seguindo os meus pensamentos, as minhas vontades, os meus amigos, os poderes desta sociedade, desse sistema em que eu vivo, achando que é o máximo, que é aqui que eu vou ser feliz. Me perdoa, Senhor. Então, diga isso para Ele. Recebe o perdão que Ele está te dando. E aí você vai poder cuidar das ovelhas de Jesus. Aqui a gente tem que concordar que o que Jesus falou para Pedro foi meio assustador, né? Você vai ser levado para lugares onde você não quer ir. E isso desperta na gente insegurança, medo. É lógico. Como assim? Você é levada para um lugar que eu não quero ir. Mas quando a gente vê Jesus na frente dizendo, vem atrás de mim, me segue, dá um consolo. De que Ele sabe para onde Ele vai indo. Ele está comigo o tempo todo, como Ele está com você o tempo todo. Viu, Sônia? Esse pedaço eu tenho que ter um espelho aqui para falar, né? Então, eu quero terminar olhando mais uma vez para essa restauração que o perdão de Deus pode trazer para nós. Nós vimos o Pedro saindo de uma situação extremamente frustrante, derrota, porque ele negou Jesus, porque ele estava carregando isso no coração dele, né? E ele foi trazido de volta para a comunhão. Pedro era essa pessoa carismática, que controlava a conversa, que era a pessoa que todo mundo via na festa, né? Controlava o humor do grupo, e ele entrou de cabeça nessa de seguir Jesus. Mas ele era muito exagerado. Nós vimos que muitas vezes ele fez essas promessas grandiosas para Jesus que ele não podia cumprir. Quando Lucas descreve a cena da última ceia, ele conta o que Jesus falou. Lucas capítulo 4, é isto? Não, 22, versículos 31 a 34. Está escrito assim. Jesus falando, né? Simão, Simão, Satanás pediu vocês para peneirá-los como trigo, mas eu orei por você para que a sua fé não desfaleça. E quando você se converter, fortaleça os seus irmãos. Mas ele respondeu, estou pronto para ir contigo para a prisão e para a morte. Respondeu Jesus, e eu lhe digo, Pedro, que antes que o galo cante, hoje, três vezes você negará que me conhece. E nós sabemos que naquela noite, realmente, Pedro acabou traindo Jesus.
Mas o que eu quero que a gente repare aqui é que Jesus já sabia do que ia acontecer. Já sabia da negação de Pedro, ele sabe todas as coisas, como Pedro disse para ele depois. O pronome aqui no começo é plural, vocês. Satanás pediu para peneirar vocês, vocês, seguidores de Cristo. Satanás pediu para Jesus para peneirar vocês, como a gente peneira o trigo. É como se a gente estivesse dentro de uma peneira e no buraquinho ali da peneira passasse uma determinada pessoa que vai cair nas mãos do diabo aqui embaixo. Quem que passa lá enquanto ele está peneirando? O que quer dizer isso na nossa vida real, né? A melhor pista vem da próxima frase, onde Jesus disse: eu orei por você para que a sua fé não desfaleça. Satanás pretendia peneirar Pedro para a fé de Pedro enfraquecer, desfalecer, desmanchar, deixar de existir, bem como todos os seguidores de Cristo estão sendo peneirados. Mas o que Jesus disse? Eu orei por você. Jesus orou por você para que a sua fé não desfaleça. Então, se você sentir agitação nessa peneira que o diabo está fazendo na sua vida, lembra, Jesus orou por mim. E a minha fé pode ser fortalecida por causa disso. Jesus perdoou Pedro incondicionalmente, como ele nos perdoa incondicionalmente. Quantas vezes você já negou Jesus? Quantas vezes eu já neguei que conheço Jesus? E Jesus nos perdoa incondicionalmente. Como fez a pergunta aqui do nosso performance no começo, e você se perdoa? Você continua carregando o seu lixinho para lembrar dessa traição. Quando Jesus orou por Pedro, ele tinha certeza da resposta do Pai. Porque em seguida ele diz: fortaleça os meus irmãos, fortaleça os seus irmãos. Jesus confiava nesse perdão incondicional. Ele não considerou a negação de Pedro o fracasso total da vida de Pedro. Como você não precisa ser definido pelos seus fracassos, pelos seus erros, pelos seus pecados. Isso tudo pode acabar no perdão de Jesus. Ele quer perdoar, ele quer restaurar, ele quer fortalecer você na sua caminhada, porque ele tem um propósito na sua vida. Então, eu quero que o Espírito Santo de Deus encoraje o seu coração essa noite, para você lembrar desse perdão incondicional de Deus, esse milagre, esse tesouro que você tem dentro do seu coração, que pode ser usado já, a partir de agora, amanhã, e até você se encontrar com ele, certo? Então vamos orar. Pai, nós queremos te agradecer pela tua palavra, por esse evangelho tão bonito que foi o evangelho de João, estudado aqui. Muito obrigada, Senhor, por essa experiência que o Senhor deixou registrado para nós, da tua conversa com Pedro, dessa oportunidade que o Senhor deu para ele de conhecer o teu perdão, a tua restauração, e de como o Senhor usou a vida dele depois, tão importante na vida da nossa igreja. E eu quero pedir agora aqui por todos nós, pelos nossos irmãos que estão aqui, por pessoas que talvez estejam carregando um peso de culpa desnecessariamente, que possam colocar isso para o Senhor e se apropriar do perdão que vem do Senhor. Pelo teu amor incondicional, que a gente nem entende, mas a gente te agradece e te louva por isso. Que o Senhor nos ajude a amar e perdoar as pessoas que estão à nossa volta, restaurar relacionamentos, e que isso possa trazer grande fama, grande glória ao teu nome. Em nome de Jesus. Amém.